tá indo pra uma reunião agora com a liderança da nossa organização aqui. Cara, é impossível não pensar que a gente tá no Nepal. É muito parecido. Muito, muito. Só que a gente foi no Nepal na época de quase chegando no verão, né? Primavera, verão. E agora tá inverno aqui. Mas eu tô chocado, tanto que parece. Sério, muito. A gente acabou de sair da reunião que eu falei pra vocês. Foi muito legal. Era todas as informações que a gente precisava fazer. Só que a gente tá em lockdown, por super restrito. Vai fechar tudo. Tô vendo. E aí é só delivery e coisa assim. Então a gente amanhã começa. Então hoje a gente fez a reunião antes de tudo fechar. É isso aí, vou dando update pra vocês as coisas que a gente tá fazendo aqui. Que a gente teve reunião, foi a última vez que a gente saiu de casa. Então hoje é segunda, a gente saiu de casa a última vez na quarta-feira. O lockdown total começou na quinta. Mas o lockdown de real começou dia 7 de janeiro, né? Então a gente tá assim, bem sem sair de casa mesmo. Hoje é segunda-feira, a gente vai fazendo devocional. Tá todo mundo aqui sentadinho. E a gente tá realmente buscando a Deus por palavras para essa temporada, para nossa vida, para essa temporada, porque Ele quer fazer o nosso tempo aqui no Líbano. E tem sido muito incrível, porque Deus tá falando coisas muito incríveis, assim, do que Ele quer fazer, né? A gente veio para cá com a promessa de que Ele vai fazer coisas novas, coisas que a gente nunca viveu antes. Então, se a palavra é essa, o que a gente já fez antes não vai ser o que a gente vai fazer agora. Então, vai ser novo pra gente, pra vocês, pra quem, né, convive com a gente. Tem muita gente perguntando sobre o que a gente vai fazer aqui, né? Tipo, tem gente que quer, não é que quer cronograma, mas que quer saber o que a gente vai fazer aqui. E, gente, sendo humilde mesmo, a gente não tem certeza ainda o que a gente vai fazer 100%, porque a gente tá tudo fechado aqui. E tá todo mundo sem ter certeza do que vai fazer, né? Mas o mais importante é que a gente confie em Deus. Ele quem criou o mundo, então, tipo assim, ele tem estoque de criatividade sobrando. E ele vai falar pra gente exatamente o que fazer. A gente tá confiando em Deus, a nossa cabeça não tá preocupada, seria errado, é pecado viver em ansiedade, em preocupação. Então a gente não tá surtando de preocupação no sentido de... Ai, Deus, que a gente... Claro que às vezes vem na nossa mente, né? Deus, o que eu tô fazendo aqui? O que eu tenho que fazer e tal? Mas a gente não tá surtando por causa disso, porque Deus não quer que a gente fique dessa forma. Então eu vou tentar gravar o que a gente tá fazendo nesses dias aqui de lockdown, né? Às vezes eu esqueço de gravar, mas é isso aí. Gente, eu vou filmar mais de cima, que vai dar pra ver melhor, mas eu tô contando ali, ó, tá cheio de neve. Tá todo mundo aqui, ó, congelando. Tá 7 graus, aposto que tá menos. A gente resolveu dar uma saída de casa hoje. Vamos lá na casa da Pâmela. Não que a gente vai longe, né? A gente vai dessa rua pra aquela rua. Mas as meninas vão fazer um empadão. 12 horas. Gente, tá muito frio. Eu vou ver esse frio seco assim, ó. Esse friozinho. Aqui de
boa, tomando meu cafezinho e 3 horas depois. Então ele terminou a massa. Pô, mas tem que ter braço, né? Eu não tenho. Minha mãe é cabeleireira, faz escova, tem uma força no braço. Cabeleireira, Leila? Não tá, não tá. Cabeleireira, Leila. Deixa eu ver, tira a mão. Tá tudo quebrado. Tem que ajeitar. Tá quebrado, tá ligado? Não vai não. Ele não gruda assim na hora de quando acertar. Você passa, quando passa o gema, fica. Gente, agora sim, hein? Agora ficou pronto. Empadão. A blogueira ali já fez. Biga! Temos convidados. Convidado de Vanessa. E o nosso empadão. I hope you like it. Ó a merda que você tá fazendo. Ó a merda! Ele tem que filmar a merda do Bruno, né? E qual foi a coisa mais legal que aconteceu na nossa quarentena? Começou a levar. Gente, não tem como não ficar feliz, assim. Ainda mais que vai ser só um dia, não vai ficar tudo congelado, atrapalhando a vida, né? Vai levar hoje, amanhã vai fazer sol já. Ai, é tão lindo, gente. Não tem como não ver Deus nisso, sério. É tão lindo, é tão delicado, tipo, que não tem como. A gente tá aqui, né? Arrumadinhas e pai, você pensa assim, ah, vai passear, né? Vai ali. Não, a gente vai no supermercado, porque a comida já tá acabando. Então, e respirei esse ar puro que tá puro, porque nevou a manhã inteira. A manhã inteira não, né? Nevou, assim, um bom tempo. Então, daqui a pouco já tá começando a nevar de novo na nossa cara. Então é isso, gente. Vamos lá no supermercado antes que a nossa comida em casa acabe, né? A gente fica com fome. Foi só pisar o pé pra fora que começou a nevar. Ótimo. Agora a gente vai voltar pra casa cheia de sacola na mão. Na neve. Mas é incrível. Isso é topíssimo. Olha ela, toda estilosinha. Nem parece que tá tão frio. Sério, meus dedos já estão ficando roxos já. Ai, o que eu não sei? Minha luva! Ai, minha luva tá em casa! Bora, gente, a gente já tem que voltar com tanta sacola na mão, com tudo pingando na gente, vai ser incrível, entendeu? Beijo pra vocês! A gente aqui no mercado comprando as coisas e daí parece uma criança. Eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês. Só porque eu peguei. Isso aqui é de quem? É dela. Ela me fez pegar isso daqui, ela me ajudou. Ela me segurou pelo braço, falou assim, pega. Chegamos em casa com a mão quase gangrenando, porque as queridas aqui esqueceram de quê? De luva, isso mesmo. Então a gente ficou carregando sacola, levando a nossa cabeça, num frio desgramado, carregando peso. Foi incrível. Uma bela de aventura. E para esse vídeo não ficar muito grande, eu vou finalizar ele por aqui, nesse belo dia de neve. Nesse primeiro dia que nevou aqui na nossa região. É isso, espero que vocês tenham gostado desses dias de quarentena. Ainda tem muito mais pela frente, então sei lá se eu vou fazer outro vídeo. Mas espero que vocês tenham gostado, se inscrevam no canal, acompanhem os outros vídeos, como foi a gente chegar até aqui. E eu vou continuar postando, né, o que a gente tá vivendo aqui. Então é isso, até o próximo vídeo.